Olá, boa tarde, bem-vindos à segunda edição do CNN Mercado. Esse é o seu boletim de quatro edições diárias com tudo o que está acontecendo no mercado financeiro e pode ajudar você nas suas decisões. Um dia de respiro, mas não de total recuperação. É assim que o mercado brasileiro opera nesta sexta-feira. A bolsa sobe desde a abertura e ganhou alguma força com alta das ações da Vale, que é um dos destaques do dia. Agora a bolsa sobe mais de 2,5%, tentando recuperar a perda de ontem, mais a corrida para alcançar o rally dos mercados lá fora. O dólar está em queda também desde o começo da manhã, agora cotado a cerca de R$ 5,27. A moeda americana perde contra as principais moedas no mundo e hoje o Brasil consegue acompanhar esse movimento. O alívio também foi alimentado pela decisão de adiar para a semana que vem a decisão sobre a retirada dos benefícios sociais do controle do teto de gastos de forma permanente. O mercado acompanha o que pode sair da primeira reunião da equipe econômica do governo de transição. Hoje há uma tentativa de amenizar a fala de Lula de ontem. Roberto Campos Neto, presidente do Banco Central, fala pela primeira vez desde a vitória de Lula. Lembrando que também é a primeira vez que vai haver uma troca de governo com a independência do BC. Campos Neto reforçou o valor dessa autonomia, dizendo que toda mudança institucional passa por testes e que o BC é técnico, olha para o Brasil. Diz que tem conversado com Pércio Arida, mas não com a equipe de transição. O chefe do BC disse ainda que estão abertos à conversa e querem colaborar com o novo governo. Roberto Campos Neto ressaltou que é preciso ter um olho para o social, mas um olho para o equilíbrio fiscal, porque senão, abro aspas, quem mais sofre no final é a população. E que essa é uma equação que o governo tem que resolver e que o BC vai tentar ajudar o máximo possível. Sobre a reação do mercado ontem, especialmente na curva de juros, o presidente do Banco Central disse que juros e câmbio são mais sensíveis ao fiscal. Ele ponderou que há bons economistas no time de Lula e será preciso esperar para ver o que será do novo governo. Vamos olhar agora o comportamento das ações. Magazine Luiza puxa as baixas do dia com resultado frustrante no terceiro trimestre. Para o Goldman Sachs, a expectativa pelo resultado já era baixa, ele acabou vindo pior. As ações do Itaú caem com o resultado também do seu balanço. A preocupação continua sendo a alta da inadimplência, que prejudica as ações do sistema financeiro. A Locaweb completa nosso destaque, um prejuízo líquido de 70% maior que o registrado no trimestre anterior, acabou provocando a venda das ações. Olhando para os destaques de alta, hoje a Vale já chegou a subir 6% agora há pouco, com minério de ferro disparando 5% na China. Gerdau, Usiminas e Siderúrgica Nacional também se beneficiam e ajudam a segurar o Ibovespa em alta. A Edux está revertendo quatro baixas seguidas e lidera altas, levantando o chamado kit Lula, que ontem perdeu muito. A temporada de balanços das empresas continua a todo vapor. Acabamos de falar de Itaú e Magazine Luiza. Temos ainda aqui destaques para a JBS, que registrou uma queda de 47% no lucro no terceiro tri, mas anunciou o pagamento de pouco mais de R$ 2 bilhões em dividendos aos acionistas, dinheiro que deve pingar ainda esse mês de novembro. Isso fez as ações da empresa subirem na manhã de hoje. Por outro lado, entre os resultados mais animadores, a Sabesp foi beneficiada pelos reajustes nas tarifas e anunciou uma alta no lucro de 130%. O setor de serviços cresceu 0,9% em setembro em relação a agosto, segundo dados divulgados na manhã de hoje pelo IBGE. É o quinto resultado positivo seguido do setor no acumulado do ano. O setor de serviços cresce 8,6% na comparação com o mesmo período de 2021. O resultado veio bem acima do esperado pelo mercado, que esperava menos da metade do desempenho do mês de setembro. Num primeiro momento, a curva de juros reagiu subindo, afinal de contas, diante de uma economia mais aquecida. E a expectativa por um governo mais expansionista, com um fiscal mais forte, o Banco Central poderia ser levado a subir os juros. Agora há pouco, as taxas de DI voltaram, a curva de juros está estacionada no altíssimo patamar que chegou ontem. O CNN Mercado fica por aqui, daqui a pouco voltamos, o Fernando Nakagawa, às 2:50. Com a terceira edição do CNN Mercado. Uma boa tarde.